Kinetics é quando é tudo integrado, né? É um ambiente único, o único ambiente separado é o banheiro. Então a kitnet, ela ocupa menos espaço por ter menos parede, então ela é mais compacta e mais econômica. E ela vai ser toda integrada. E a desvantagem é da privacidade. Já o quarto e sala, você consegue ter mais privacidade. Como tem um ambiente separado, um quarto separado, fica mais versátil. Porém, ele é mais custoso. Você vai, precisar de mais metragem quadrada, você vai construir mais parede, vai ter mais porta, mais janela. E você pode também cobrar mais caro no aluguel dele, visto que ele tem um ambiente a mais, ele deixa de ser uma kitnet, né? Então você tem que olhar o tamanho do seu terreno, né? Quanto você quer investir e analisar o público que você quer atender.